Prefeitura de Campinas e a Sanasa assinaram na manhã desta quinta-feira dois contratos com a Caixa Econômica Federal, totalizando o valor de R$ 415 milhões de reais para obras de saneamento na cidade. O investimento vai fazer com que o município fique ainda mais próximo da universalização do saneamento. Hoje, Campinas coleta e trata 93,21% do esgoto e distribui 99,56% de água tratada. O prefeito Jonas Donizete ressaltou que, além da melhoria no saneamento, as obras vão gerar empregos. As obras de melhoria e reservatórios de água serão distribuídos por diversas regiões da cidade. Essas regiões elas são estrategicamente pensadas e planejadas pelos técnicos da Sanasa, né? Nós entregamos alguns agora, recentemente, vou entregar mais reservatórios agora no mês de outubro. Eles geralmente pegam regiões por volta de 50 mil habitantes. É mais ou menos a média que nós temos para cada reservatório de água. De acordo com a Prefeitura Municipal, as obras irão beneficiar mais de 800 mil habitantes. De acordo com o Executivo, as obras terão início ainda em 2017. Os vereadores Felipe Marquesi e Rubens Gás participaram da solenidade. O vereador Paulo Haddad representou a Câmara no evento e falou sobre o papel fiscalizador do Legislativo. É importante que a Câmara fique bem atenta, né, a esse... a fiscalização ou a forma com que isso vai ser conduzido. Não existe nada específico para isso, mas com certeza a gente vai estar bem atento. Por quê? Porque isso é um projeto, era uma meta do prefeito, né, no seu primeiro governo, é universalizar o saneamento básico, né, com 100% de tratamento e oferta de água, 100% de coleta e afastamento de esgoto e 100% de tratamento. Então é uma obra muito importante, né, como vocês puderam ver, o montante é de mais de 400 milhões de reais, 141 milhões para abastecimento, tratamento e abastecimento de água e 271 milhões para coleta, afastamento e também tratamento da rede de esgoto. Então a Câmara Municipal vai ficar atenta a isso, né? Eu tenho certeza que a Sanasa, né, Idônia ou Tena e todo esse lastro que tem em termos de investimento, né, eu tenho acompanhado, né, alguns investimentos da Sanasa, alguns reservatórios que foram feitos, né, foram inaugurados na cidade de Campinas, mas com certeza eu acredito que nós vamos estar acompanhando de perto e eu não acho que não vai haver grandes problemas, mas com certeza a Câmara vai estar fiscalizando. Aliás, esse é o papel do Legislativo, fiscalizar e propor leis.